aí, galerinha! Beleza, gente? Olha só, galera, tô aqui, galera, na praia da Enseada, gente, nesse sabadão maravilhoso de sol, galera. Graças a Deus o sol apareceu, pra alegria de todos, né, gente? Tá agora marcando, gente, 19 graus, galera, é isso mesmo, gente. Vou mostrar agora pra vocês como tá sendo o sabadão aqui na praia da Enseada, galera. Tô bem aqui, galerinha, ó, na praça. Bem no comecinho da praia da Enseada, gente. E, gente, o clima tá gostoso, galera. Tá aquele ventinho um pouco gelado, mas tá começando a esquentar já. Eu acho que tá um pouquinho gelado ainda por conta do vento, né? Mas já tá parando de ventar. Acredito que lá pras 10, 11 horas já começa a esquentar um pouquinho mais, gente. Mas tá muito gostoso, galera. Então, vem comigo. Galera, como vocês podem ver, ó, tô bem no comecinho mesmo aqui da praça, galera, ó. Próximo aqui é o Morro do Maluf. Então simbora agora, galera, que a nossa alegria agora vai ser lá na areia da praia. É isso mesmo, gente. Então bora lá comigo. Simbora, gente. Simbora que o clima hoje tá gostoso. O sol tá chegando na praia agora, ó. Galerinha chegando. Já já vai ter... Ah, vai ter funcional ali, galerinha, ó. Treino funcional. Hoje também tem a descida de rapel. Hoje e amanhã, né? Final de semana que tem, galera. E é isso, gente. Pra Enseada tá maravilhosa, como sempre, né? Então, vamos fazer uma caminhadinha agora aqui pelo calçadão. Já já a gente desce ali na areia. Também poder mostrar pra vocês ali de pertinho como tá sendo, gente. Já tá começando a esquentar, galera. Olha esse sol. O sol tá um pouquinho vergonhoso hoje, mas... Olha, galera, aqui tá tendo treino de funcional também, ó. O bom dessa praia é isso, né, gente? A faixa de areia dela é grande, tá? Dá pra fazer bastante coisa, né? Tem bastante espaço aqui pra gente fazer esportes. E é isso, gente. Olha aí, galera. Ali bem no meio, ó. Próximo ao Hotel Casa Grande tem um pouquinho mais de movimento. Bem lá mais na frente. Ó. Mas eu vou chegar até lá pra mostrar pra vocês. Aí a previsão do tempo esse final de semana vai ser assim, gente. Um sol entre nuvens, mas não tá marcando chuva. Chuva agora só a partir de terça-feira. Novamente, né? Mas tá bom. O importante é que final de semana vai dar pra aproveitar bastante, galera. Olha que praia maravilhosa, gente. Galera, resolvi descer aqui já na areia. Mostrar pra vocês já logo. Que eu também quero caminhar aqui na areia um pouco. Olha que delícia, galera. Gente, olha que praia maravilhosa. Enseada é top demais, gente. Olha essa areia fofinha, galera. A água deve estar um gelo, hein? Capaz. Ó, o sol tá se escondendo toda hora entre as nuvens. Mas tá bom. O ventinho tá bem geladinho, viu, galera? Aqui mais perto do mar, né? Acho que é por isso. Ai, tá frio, hein? Aqui tá frio. Aqui tá mais frio do que ali na calçada. Por causa do mar, né? É, ali no meio tá bem movimentado. Eita, galera, escureceu um pouquinho. O sol se escondeu. Mas já já ele aparece novamente. Mas olha só, gente, como que tá lindo esse céu, galera. Tá azulzinho. Tem bastante nuvens, né? Mas tá azulzinho. Isso é que importa. Olha os corajosos. Será que entram na água, gente, pra tomar banho? É. Importante aproveitar a vida, né? Que gostoso, gente, essa caminhadinha logo de manhã cedo. Agora são 9h20 da manhã, gente. É isso mesmo. Pulei da cama hoje, gente, com os galos. E resolvi vir fazer esse vídeo pra vocês maravilhoso. Ontem choveu bastante na parte da manhã. Aí a parte da tarde todinha não tava chovendo. Aí depois foi chover só à noite.
Graças a Deus hoje amanheceu esse dia lindo, maravilhoso, galera. É isso, galera, olha, o bombeiro já tá em ação aqui logo cedo, galerinha, pra tomar conta do pessoal. Isso é muito bacana, né, gente? Mas também não vamos abusar, né, gente? Sabemos que o mar não é pra brincadeira, gente. A onda tá bem forte hoje, galera, ó. Olha aí, galerinha, que tá um pouquinho mais movimentado, gente, ó. Eita, pega. Tá bem gostosinho. Pessoal brincando na água, bem gelada. E é isso, gente. Esse tá sendo sabadão aqui na Praia da Enseada. Maravilhoso, galerinha. Como vocês podem ver, aqui tá bem gostoso, gente. Não tem coisa melhor do que fazer uma caminhadinha nesse horário da manhã aqui. Ai, gente, o Hotel Casa Grande fica bem ali na frente. Aí aqui nessa parte da praia sempre dá um pouquinho mais de movimento, galerinha, ó. Tá gostosinho no azeite. Ai, que gostoso, né? Nossa. Tá muito gostoso, gente, aqui na praia. Se vocês pudessem sentir essa brisa que tá aqui, esse cheirinho de mar. Nossa, muito bom, gente. Olha aí, gente, a onda querendo pegar aqui, olha. Sai fora. Lá vem o bombeiro de volta. Uhul. Da hora, gente. Olha só até aonde a água veio. Vem aqui. Vai vir de novo, né? Simbora. Simbora com a nossa caminhadinha. Tá gostosa demais. Chegou Casa Grande Hotel. Bom, gente, vamos lá agora no calçadão, que eu já vou voltar daqui mesmo, galera. Como eu falei pra vocês, o solzinho tá esquentando mesmo, hein, gente? Tá bem gostosinho. Provavelmente esse vento vai parar logo mais. Aí vai ficar tudo certo, tudo numa boa. Olha aí, gente. O calçadão também tá maravilhoso. Não tá tão movimentado ainda, porque é bem cedinho, né, galera? Tá bem de manhã cedo ainda, nem é 10 horas da manhã ainda. Temos aqui aluguéis de bike, galera, ó, triciclo, bicicleta individual também, ó. R$20, 30 minutos e R$40, uma hora. Bacana, né, galera? Fica bem aqui esses aluguéis de bike, bem aqui no comecinho da Enseada, gente. Muito top. É, tá esquentando. Bora lá, gente, continuar nossa caminhadinha de volta. De volta pra nossa terra. Olha aí, gente. Não tá movimentado não, calçadão. Não tem trânsito também. Vamos ver daqui pra mais tarde, né? Provavelmente sim. Mas tá bem gostosinho, gente. Bem legal. Pessoalzinho chegando, galera, na praia. Uma galerinha ali, ó. Vai encher hoje, hein, galera. Deu sol. Ó lá, galera. Pessoal chegando, ó. Muito legal, né? É o horário já, né, gente? Lá pras 10, 11 horas o pessoal começa a chegar na praia mais. Então vai dar um movimentinho bem bacana, bem legal. Cada hora. Hoje é o fluxo, hein, galera? Hoje vai dar fluxo aqui, hein? Não só aqui, né?
todas as outras praias também. Dá um movimento legal dia de sábado. Ainda mais agora que tá sem chuva. Graças a Deus tá esquentando bastante. Galera, então é isso. Vou me despedindo de vocês por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo maravilhoso, galera, que eu preparei com muito carinho, como sempre. E até a próxima. Tchau!